in a nightmare. In my mind, everything that I might fear. And I fight to get by, get my mind clear. Everything's picking sides and I'm right here. I'm running from things that I've done in my past. Hoping to become someone that could last. Get out of my way, I'm on the attack. Got something to say and I'm not holding back. Don't be a little bitch in my way, I'll say it to your face. I'd say it to myself and I'll put you in your place. And this world is my prey, I kill without a trace. Give a fuck what you say, cause they'll go my way. Make a buck from the pain, not enough, I'm insane. Wanna leave a stain on this world, on your brain. You won't ever be the same, grab the wheel, grab the reins. Gotta talk to yourself. Salve, salve galerinha do YouTube, aqui quem fala é o DJ, bem-vindo galera ao canal do Rei do Glitch. Galerinha, hoje eu vou estar ensinando aqui tutorialzinho básico de como você buscar aquele estrage que você deixou lá no modo diretor com as quatro máscaras que não desbuga, certo? Vou deixar já aqui também a do Biscoito Feliz, o Pinguim, o Elfo Feliz, né, o Duende, a Meia Vermelha, entendeu galera? Maninho aí falou que não tava conseguindo pegar o traje, porém tava conseguindo pegar o traje, mas não transferiu o crachá da IA. Certo? Se não me engano foi o Gustavo. Eu vou gravar aqui, galerinha. Vou trocar o traje aqui, eu vou colocar esse aqui meu com um crachá da IA, beleza? Galerinha, presta atenção. Você só consegue transferir pro personagem que você tá no online, certo? Não adianta, tipo, eu tô com masculino aqui, não dá pra mim pegar o crachá do feminino, entendeu, galera? Então vamos lá, a corrida do relógio tá aqui, certo? Então vamos lá pro desafio contra o relógio. Galerinha, tutorialzinho básico, fácil. Eu ia ter soltado esse vídeo ontem, mas ontem chegou as visitas aqui em casa, comecei a tomar umas aqui, aí não deu certo pra gravar, certo? Vou soltar hoje, domingão. Então vamos lá, galerinha. Primeiro de tudo que você vai fazer. Vamos lá ativar a corrida contra o relógio. Certo? O mais complicado aqui é você acertar e matar a ave, beleza, galera? Então vamos lá. Eu vou deixar minha MK2 aqui pra na volta já... Ela já tá aqui. Eu vou pegar um carro de NPC aqui pra ativar a corrida contra o relógio. Belezinha, galera? Então, se você tá gostando do meu conteúdo, deixa o like no vídeo, se inscreva no canal, compartilhe com os amigos. Galerinha, entrou no carro aqui, que a gente vai fazer é simples, ó. A gente vai ali no desafio contra o relógio, setinha pra direita e vamos para o modo história. Beleza, galera? Então, vamos aqui, ó. Desafio. Setinha pra direita, vamos setinha pra baixo, vamos colocar no modo história. E vamos pro modo história, beleza? Vai descer aqui pro modo história, de boa. Eu deixei o vídeo longo aí com 18 minutos, certo, galera? Pra dar tempo de eu explicar, beleza? Então, vamos aqui. Chegando aqui no modo história, se você tendo feito lá, desce com o crachá da IA, viu, galera? Então, galerinha. Agora aqui, ó. Chegando aqui no modo história, a gente vai pro modo diretor. Beleza? Então vamos lá, deixa eu descer aqui pro história. Belezinha, galera? Se vocês tiver alguma dificuldade aí pra transferir o crachá, aí eu, sinceramente, deve estar fazendo alguma coisa errada, beleza, galera? Então vamos aqui, ó. Deixa com o sino dele falando no telefone aqui baixar, menu de interação, vamos pro modo diretor. O modo diretor confirma. Beleza? Chegando aqui no modo diretor, eu vou mostrar pra vocês aqui, ó, que eu tenho umas meias na canela salva aqui com a máscara do pinguim congelada, beleza? Eu tenho aqui, ó, todos tá sem o crachá da IA. Beleza, galera? Então vamos aqui, atores. Você vem aqui em atores. Meu personagem do online não tá ali ainda. Beleza? Vamos em animais aqui, ó. Vamos em animais. No meu caso, meu pássaro aqui é a gaivota, então vamos apertar o A aqui para entrar com ela no modo diretor. Beleza, galera? Vai dar essa telinha preta aqui e a gente já vai aparecer lá já. Na seção do modo diretor. Galerinha! Aparecendo aqui no modo diretor aqui, ó. Vai aparecer, acho que é agora. A gente vai abrir o menu de interação, beleza? Menu de interação. Acabei voando aqui sem querer. Deixa eu pousar aqui de novo, galera. Abre o menu de interação e vai colocar localização no telescópio. Aí você vai confirmar, beleza, galera? Só vou pousar aqui que não dá pra mudar a cabeça voando.
Deixa eu pousar a ave aqui. Aí, belezinha, vamos lá. Localização, telescópio. Confirma. E vamos ali pra pista. Beleza, galera? Eu poderia fazer já acertando, já, né? Dando corte, mas aí o vídeo ia ficar muito rápido e eu ia ter que falar rápido, então. Vamos fazer aqui com calma, galera. Veja até o final aí. O que que a gente vai fazer aqui, galera? Vou aqui, ó. Você vai, quando chegar ali na pista, você vai abrir o menu de interação e vai deixar em cima de sair do modo diretor, beleza, galera? Então vamos aqui. Não é de primeira que você vai acertar. Dependendo da sua sorte, já até acerte, beleza? Mas tenha paciência, ó. Abrir o menu de interação, deixa em cima de sair do modo diretor. Vamos aqui, ó. Deixei em cima de sair do modo diretor, galerinha. Às vezes dá um bug, ou você volta pro trailer ou você vai pro modo história com Franklin normal, beleza? Então vamos aqui, galera. Basicamente, o que que a gente vai fazer aqui, ó? Eu vou procurar um caminhão aqui, na hora que eu ver que o pássaro vai bater nele, eu vou apertar pra sair do modo diretor e vou ficar 5 segundos na alerta, ó. Apertei, fiquei, vou ficar aqui 5 segundos na alerta, aí eu aceito, confirmo alerta. Tem que aparecer a ave morrendo e aquele nomezinho lá, se fudeu, entendeu, galerinha? Quando você morre no GTA normal. Ó, no meu caso aqui voltou pro trailer, certo, galera? Então vamos aqui de novo. Voltou pro trailer, então vamos lá de novo. Tô no telescópio já. Vamos lá pra pista de novo. Belezinha, galera? Então vamos lá procurar a pista lá de novo. A mesma coisa, galera, você vai fazer aqui, ó. Voou, chegou ali na pista, você abre o menu de interação e coloca no, pra sair do modo diretor. Deixa em cima, certo, galera? Não aperta nada não, só deixa em cima. Então vamos lá de novo. Abri o menu de interação, deixei em cima de sair do modo diretor. Vamos procurar aqui um caminhão aqui. E os caras, ver se acha que tá na altura, acaba passando por cima, beleza, galera? Então eu faço mais é com... o... caminhão mesmo. Chegou aqui, galera, eu vi que vai bater, eu aperto, fico no alerta 5 segundos e confirmo. Beleza? Vou confirmar aqui. Vai dar uma tela preta. Tem que aparecer a ave morrendo, certo, galerinha? Então vamos lá. Dessa tela preta aí, ó. Acabei saindo aqui no modo história com Flanken, certo, galera? Isso aqui acontece mesmo. Então vamos voltar lá pro modo diretor. Aqui, galerinha. Vamos aqui em atores. Meu animal tá ali. Então vamos clicar aqui pra sair pro modo diretor de novo. Vamos lá, localização, telescópio. E vamos lá de mais uma vez, galerinha. Certo? Eu poderia ter gravado acertando de primeira, certo, galera? Isso aqui eu fiz mesmo pra mostrar que... nem o YouTube aqui faz de primeira, entendeu? Então vamos lá. O negócio aqui é ter paciência. Então vamos lá de novo. Com calma, mesma coisa, você vai abrir, chegou ali na pista, você abre o menu de interação. Belezinha, galera? Abre o menu de interação aqui, ó. Vamos abrir, deixa em cima de sair do modo diretor. Agora eu vou caçar um caminhão aqui. Um caminhão ou qualquer carro alto, beleza, galerinha? Só tome cuidado aí pra não morrer antes da hora. De algum carro batendo em vocês aí. Vou voar mais aqui.
Aqui, galerinha, eu vou deixar aqui em câmera lenta aqui, certo? Pra vocês verem a hora que eu aperto aqui. Beleza? Vai ser naquele caminhão ali, ó. Que eu vou apertar. Ó, chegou aqui, vou apertar o A pra sair do modo diretor. Contei 1, 2, 3, 4, 5. E vou confirmar o alerta, beleza, galerinha? Confirmei o alerta, vai dar uma tela preta. Aí vai aparecer a ave morrendo ali. Deu a tela preta aqui, ó. Essa tela preta aqui, ó. Saiu, apareceu a ave morrendo, certo, galera? Aqui que é o segredinho, galera, ó. Depois que aparecer isso aqui pra vocês, vai dar uma tela preta. Aí vocês contem 5 segundos. Você abre o menu de interação, você vai ouvir, aumenta a TV aí pra você ouvir. E setinha pra cima e confirma. Vai aparecer essa mensagem aqui. Tem certeza de desejo iniciar o modo diretor, beleza, galera? Se você quiser também, você pode seguir um amigo com mira diferente. Aí você aceita o primeiro e cancela o segundo. Alerta. Beleza, galera? Então, galerinha, voltei aqui pro trailer, ó. O que eu vou fazer aqui, ó? Eu vou mostrar aqui pra vocês que meu personagem do online ainda não tá aqui, ó. Beleza? Ele não tá aqui. Eu vou lá em atores. Vou clicar aqui em atores. Vamos lá em personagens online. Vamos aqui em personagens online aqui, ó. Beleza? Vou adicionar online 2, certo, galera? Que é o que eu tô lá no coisa. Que eu tô no online. Então, adicionei aqui, galera. Agora eu volto lá em favoritos, ó. O crachá já transferiu, galera. Tá vendo? Já transferiu. Vou pegar essa meia na canela branca aqui, ó. Olha aí, ó. Galerinha, aquele mesmo esquema, tá? Chegou aqui no modo diretor, a menu de interação coloca pra sair do modo diretor. Tem gente que quando chega aqui na história já vai pro online, certo? Dá certo também, mas nem é todas as vezes. Aí eu já faço assim, ó. Chegando aqui na história, eu vou pro modo diretor de novo. Aí já coloca pra entrar no modo diretor aqui, no trailer. Você coloca lá na última opção, entrar no modo diretor. Beleza? Chegando no modo diretor aqui, você menu de interação e coloca pra sair pro modo história. Belezinha, galera? Tá, acompanha o tutorial aí. Que tá funcionando, transferir o crachá pra máscara congelada, certo? Chegando aqui, galerinha, como eu esqueci que eu já tinha ido pro modo diretor, acabei voltando mais uma vez, certo? Então vou apertar o menu de interação aqui e vou voltar lá pro modo diretor. Aí eu vou colocar pra entrar de novo aqui, infelizmente eu esqueci. Então, entrar no modo diretor aqui. Chegou no modo diretor. Menu de interação, coloca pra sair do modo diretor de novo. Beleza, galerinha? Aí chegando aqui no modo história. É Start, GTA Online, sessão apenas de convite, beleza, galera? Vamos lá, sessão apenas de convite, fui. Chegando ali, galerinha, se vocês quiserem, tem traje que não salva, certo, galera? Então vocês têm que prestar atenção aí. Galerinha, cheguei aqui com traje, porém, tá vendo essa camisa xadrez aqui? Ela tá com alguma coisa natalina ali, ou com Hotflix, que não vai deixar salvar ela, beleza, galera? Eu vou mostrar aqui pra vocês aqui, ó. Vocês viram aí que eu tô com crachá distintivo da IA aí? Beleza? Então vamos lá. Vou ali pra loja de roupa ali mais próxima ali. Rapaz, aqui na minha cidade que tá um calor danado, velho. É doido. Galerinha, cheguei aqui na loja de roupa aqui, ó. Observe aí que o crachá, eu tô com crachá distintivo aqui, certo? Pra mostrar que eu tô fazendo nessa atualização aqui. Tá aí os carros da DLC nova, tá aqui os prédios do Franklin, certo, galerinha?
Então vamos lá, ó. Vou entrar aqui na loja de roupa. Vou salvar esse traje aqui como branco 2, beleza, galera? Salvar aqui no segundo slot. Vou colocar aqui, ó, branco 2. Vai aparecer o nomezinho ali pra vocês. Beleza, galerinha? Olha lá, branco 2. O que que eu vou fazer? Vou sair lá fora, vou cometer suicídio. Quando eu abrir o menu de interação que eu estilo, tem que estar o nome lá, branco 2, beleza, galera? Vou me matar aqui, ó. Belezinha? Me matei. Vou abrir o menu de interação aqui, ó. Tá vendo que não tá o nome que eu coloquei lá? Então a gente não vai trocar o traje agora. A gente só vai ali trocar a camisa, beleza, galera? Se eu, no caso, se eu trocasse o traje aqui e voltasse pra esse aqui, eu já ia perder o traje e o crachá, beleza? Então vamos lá. Vou ir aqui trocar a camisa. Certinho? Vamos trocar a camisa aqui. Lembrando que quando você troca a camisa, o crachá fica, viu? Ele não sai. Então, vamos aqui. Vou pegar uma camiseta preta aqui mesmo, galera. Pra gente tá salvando aqui. Certinho? Salve aí pro Gustavo aí, que pediu pra mim gravar esse vídeo ontem. Peço perdão aí que eu era pra me ter soltado ontem, né? Mas estamos aí cumprindo a nossa palavra aí. Então, galerinha, eu vou aqui no paraquedas, desliguei o paraquedas, vou em estilo. Vou aqui em acessórios e vou tirar a luva. Beleza, galera? Agora eu vou salvar o traje aqui, galera. Vou colocar branco 2 aqui no mesmo slot ali que eu tinha colocado antes, ó. Vou colocar branco 2 de novo. Beleza? E vou sair lá fora e vou cometer suicídio novamente pra ver se o traje fica. Certinho, galera? Então, salve aí pro Osmar, salve aí pro God23, salve aí pro Felipe Brígido, o Alisson, Alexandre, Kainan e o Cauã. Estão salvados aí. Galerinha, eu cometi suicídio aqui. Agora eu vou abrir o menu de interação. E tá lá, ó, branco 2. Aí salvou, galera. Agora eu posso trocar o traje e voltar pra aquele lá, ó. Tá vendo? Então tá aí, galera. Tá funcionando. Beleza? Tá funcionando aí de boa. Lembrando, se eu quisesse pegar o crachá do feminino e passar pro masculino, já não dá, beleza, galera? No modo diretor. Então, foi isso, galerinha. Espero que tenham gostado do tutorial. Deixa aquele like aí, se inscreva no canal e like no vídeo, hein? Fui, galera. Até a próxima.